sou o Rossini. Eu sou o Juninho. E hoje, galera, estamos trazendo aqui no canal mais um vídeo. Dessa vez, um vídeo de futebol muito top, velho. Galera, a gente trouxe esse vídeo há muito tempo atrás, lá no comecinho do canal. E foi um dos vídeos que vocês mais curtiram. Por quê? Ele tem mais de 1 milhão de visualização. E vocês deixaram muito like. Então, antes de explicar o que, que vai ser o vídeo, como vai ser o vídeo, eu já quero pedir agora, pra vocês, muito like. Quantos? Quantos? Agora eu vou vamos lá, galera. Agora, a partir de hoje, a gente vai começar a pedir like igual o Pesadão, beleza? Pesadão! Pesadão! Se vocês baterem a meta de like, Pesadão, a gente vai imitar ele toda vez. O Rossini é o... E eu sou o gordo. Então vai! Lobinho! Fala, Lobinho! Fala, Lobinho! Lobinho! Então vai, mas você tem que fazer, sabe como ele fala? Então, Pesadão! Como é que faz do neném, Gugu? Ele fala, miau. Gugu Dada. Bom, galera, pro vídeo de hoje, quantos likes eu tenho no vídeo de hoje? Quantos likes no vídeo de hoje? 50 mil. Mas quantos likes? Fala pra galera. Quantos likes no vídeo de hoje? 50 mil likes. 50 mil likes. 50 mil likes. 50 mil likes. Pesadão. Vai, vai. Rola. Como que o goleiro faz? Ok, 50 mil likes, beleza? Não vamos fugir aqui da, da postura do vídeo do vosso canal. Batendo 50 mil likes e um monte de comentário. Comentar também é importante, então já deixa, comenta, deixa like, se inscreve no canal. A gente vai pegar essa lona e colocar aqui, ó. Dá pra pôr aqui, ó, na piscina do Rossini, fazer um tobogã até ela com futebol, sei lá, deixa em 10 aí no comentário. E também dá pra gente fazer ela vendado lá no campo da Paliano Esporte, que a gente pega a lona, coloca lá no campo e sai correndo cego e tenta chutar a bola, né? Que vai ser um dos desafios mais impossíveis, mas tem que deixar muito like e nos comentários. Mas antes de tudo isso, galera, se inscreve no canal, beleza? E ativa o sininho, que é muito importante pra você ficar por dentro de tudo que a gente tá trazendo aqui. Então se inscreve, por favor, se inscreve. Inscrever-se. Outra coisa, vermelho, tá rolando o vídeo até o final. É, e aí, outra coisa, você tem que se inscrever porque tá rolando o sorteio do uniforme completo da seleção brasileira, beleza? Completo. Camiseta, shorts e meião oficial, autografado por mim e pelo Juninho lá no Instagram. Então você tem que seguir a gente nas redes sociais. Corre lá no Instagram, segue o Juninho, marca 3 amigos no comentário dessa foto explicando. E você já tá concorrendo, beleza? É muito fácil, você pode ganhar o uniforme completo autografado. E lembrando do que é até 1 milhão e 100 mil inscritos. Ou seja, tá, falta chegando apenas 50 mil inscritos pra poder ocorrer este sorteio, beleza? Então se inscreve no canal pra ver o vídeo até o final e manda pra todo mundo aí pra gente bater logo e sortear. O que, que a gente agora vai fazer hoje? Vamos explicar o que a gente vai fazer hoje. Meu ó, Deus, galera, olha onde a gente céu tá. A gente juntou, galera, as duas coisas que mais se ferra no, na vida, do que a gente já gravou, que é futebol sabão, né? Futebol com sabão e futebol de cego. Quem viu o vídeo de futebol de cego, tenho certeza que morreu de rir, porque foi a coisa mais engraçada do mundo. E a gente tá jogando. O que tá fazendo? Você tá louco? Chuvinha, chuvinha. Quem fizer 2 ou 3 gols primeiro, ganha. Agora vamos pra parte legal, que é jogar o sabão. Vai. É. Então a gente vai começar agora, quem fizer 3 gols primeiro ganha. Os golzinhos são as cadeiras. Como a gente não vai ver nada, quando a gente fizer gol, o nosso câmera fera e o coelho vai, vai avisar a gente. Então vai, Rodrigo, deixa senta ali, senta ali, senta ali. Deixa a bola no meio. Vai, você tá lá, tem que deixar vendado. 2, 3 e valeu. Aí, espera. Você vai me bater, eu vou te tá, eu tô te batendo. Rossini. Gol! Ah, é gol! É gol! Mentira! Sério? Eu não acredito! De direita! Meu Deus do céu, eu vi! Tem hora eu ia abrir pra ver se ele ia chutar! 1-0, meu filho, pelo amor de Deus! Meu Deus. Tá aqui agora, você tem que... Cuidado, cuidado! 3, 2, 1, valendo! Valendo! Ai, não! Ai, ai, ai! Gelo! Que gelo! Ai, que tá gelado! Cadê a bola? Tá se pegando muito. Eu não caio. Nossa, cuidado! Eu não caio! É isso! Você vai me chutar? Que é isso?
Achei. Boss! Gol! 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 Nossa, quase! Cadê, Rossi? Eu não tô vendo, tá nu? Ai, meu cu! Ai, entrei no buraco. Ai, achei, tá louco? Você vai me chutar. Olha igual seu ferro. Ô ferro, aí, aqui, né? Tá chegando. Ai, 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 meu pé! Ai, meu calcanhar! Rocine, vai indo. Aí. Nossa! Quase, bateu na trave. Mano, eu não sei onde tá a bola. Ah! Minhas costas, eu vou te arrebentar, velho. Tá louco? Gol! Nossa, cara, não, parou bem na linha do gol. Ai! Ai! Pra fora, passou perto. Tá com o Rocine? Tá com o Rocine. Oh. Nossa, passou perto. Tá indo bem, Juninho. Opa, por baixo das... Cadê a bola? Esquerda, Rocine. Sua esquerda. Aí. Golaço! Gol! Ah, droga. Gol! Foi gol meu! Ah! Vamos! Juro que eu fiz! Gol lá! Tem certeza? Eu estei de lá! Ali. Vai! Boa! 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 Conta! Caiu a GoPro. Ah, é. Isso aí me quebrou, desgramado. Você vai ver. Cadê? O Cine vai marcar o gol. Golaço!
Gol mesmo? Foi gol? Era uma aqui, ó. Ah, você tá olhando, velho. Eu tava perdido procurando a bola assim, ó. Não, nem usa esse, usa amanhã. 2-2, vamos lá, né? Quem fizer ganha. Tá muito sabão, velho. É muito difícil, você não sabe onde a bola tá. Vai, tenta lá, Rossi. Ai, ai, ai. Na direção do gol, Rossini. A bola tá lá na direção do gol, lá pra frente. Se for. Não vale. Eu juro por tudo que não vale. Meu pau. Nossa, na trave. Na trave de novo. Cadê? Lá no gol, na cadeira. Lá atrás, ela enroscou lá atrás. Cadê, velho? Ah! Isso! Gol tá ali! Cadê? Golaço do Rossi! Ah, não! Ai, velho! Mano, eu vi uma pista pelo lado, velho! I'm tempo! Yeah! Ai, tá bom, pera! Calma aí, galera! Meu Deus, cansa demais. Cansa muito, muito, muito. Esse foi o vídeo. Rossini ganhou de 3-2. Não, é impossível, velho. É impossível, é impossível. Porque você coloca a venda, você não sabe onde eu tava. Eu ficava tentando me arrastar. Sabe quando você ia ver onde eu tava? Quando eu pisava na grama. Pisava na grama, sabia onde eu tava. Juro, eu arrastava de campo a campo pra achar que eu ia relar a bola. Super difícil. Isso então, se você gostou do vídeo, mano, deixa muito like. Tá dando agonia essa mão aqui. Galera, vamos estourar de like pra gente poder trazer de novo, porque esse desafio é muito top. Enfim, é nóis. Até o próximo vídeo. Hello!